Vai! Kátia, esse aí é Galizé. Esse vai correr. Esse ele corre. Vai, vai perto dele, vai perto dele, vai perto dele, vai. Vai pra te ver. Ele vai correr atrás. Vai empurrar ele, vai empurrar ele, vai. Vai. Vai, mais, chega em cima dele. Vai. Vai, vai. Agora tu não sai mais, filha. Agora tu não sai mais. Vai agora.